Veja isto. Sabia que se adicionar mel a um pote pequeno, espremer meia laranja, meio limão, adicionar uma pitada de sal e misturar bem para tomar uma colher de manhã e outra à noite, é um remédio poderoso que combate tosses secas, dores de garganta, asma e elimina infecções respiratórias. Além disso, fortalece o sistema imunológico e ajuda a prevenir gripes e resfriados. E a melhor parte, é natural, sem conservantes e pode ser feito em minutos em casa.